Carolas, de Poliana Mossa. Quanta demora, hein? Aê! Até que enfim, hein? Oi, João. Esse cara tá tudo espilicute. Nossa, tá parecendo meu pai, não sabe elogiar. Se divertindo com a menina nova, hein? É. Você tá morrendo de ciúmes. É. Poliana, olha isso. Quem? Você precisa falar com ela e explicar tudo. Pinóquio? Você tá prestando atenção? Não.